I was here years ago as a child. I explored the whole facility unseen. I sensed a demon under the factory. A succubus. An ancient one. I believe it's the source of the psychotropic ingredient. That's what they use to control us. Welcome, visitors, to the Virility Factory. Virility's secret ingredient is what makes Virility the number one soft drink in the world. And best of all, it has been scientifically proven to improve weight loss by 21% and enhance sexual performance by 63%. How do people actually fall for this crap? If you're told something's true often enough, you tend to believe it. Told me I was crazy for seeing demons. Yeah. They tried telling me I was a basket case, too. Wanted to put me on drugs. Said it would make me better. They lied. They just wanted to keep me weak. Docile. How did you figure it all out? Virgil pulled me out of the nightmare. You? When the people you're supposed to trust most turn out to be... scum. Your eyes really do open up to evil everywhere. I took a stand, fought back, killed, no matter the consequences. So I chose my path and I lived by it. And after all that anger, violence, and death, you have to dig deep. Dig into your own heart. To see if you are still sane. Or if you can still call yourself human. I just knew in my heart I wasn't crazy. This, ladies and gentlemen, is where the magic ingredients are mixed together to give you the unique taste of virility. The succubus is hidden deep inside the factory, but there is no physical way to reach it from our world. Only from Limbo. There's a rift inside. Rest assured that it has been deemed both safe and beneficial by our trustworthy and ethical scientists. E aí, galera, quem fala é o Kaique e estamos aqui com mais um episódio de Devil May Cry. Bem, estamos aqui na indústria Virilite. Não sei pronunciar o nome. A empresa de refrigerante aqui, que o Dante sempre bebe. You said you've been here before. Yes, but it was during an então vamos aqui seguindo ela. Que ela vai me levar para uma fenda. Virgil says it could be an effective intelligence gathering tool, but I can't do it at will. So, how did you do it before? It was triggered by extreme psychosomatic trauma. The nightmares. What are the nightmares? It's in the past now. Somos uma espécie de depósito embaixo da fábrica. This is where they store the merchandise ready for export. It's funny. What is? I expected it to be bigger. A lot bigger. But then I was just a child when I was here, and I was in Limbo. What are you doing here? Escaping my nightmares. You came to Limbo to escape your nightmares? Yes. Tá, achei isso um pouco estranho. Mas vamos continuar. No moment. Once you're in Limbo, all you have to do is retrace your steps back to the mixing room. Should be easy enough. Maybe, but the demons may sense you once you're in Limbo, so stay alert. And once I've reached the mixing room? You'll be able to descend deep down into the factory. And kill me a succubus. Okay, it's here. Pinche ação nível 1000. All right, see you on the other side. Agora tudo começa a se mexer. Okay.
Jay? Down here. Oh, good. You're right. It's a lot bigger here in Limbo. What next? Head back to the mixing room. I'll meet you there. Obesity, stupidity, drink virility. Tá bom, né? Tá, vamos lá. Acho que é por aqui. Vamos tentar. Ai, que nerd. Aqui, filho. Aí, morri. Fiquei muito na pontinha. Tá bom, vamos lá. Pulou. Joga ali. Ali. Pula. Aff, velho. Repetiu isso tudo de novo. Que merda. Ó. Pô, que dali podia dar dano nele, hein? Deixa eu sair da ponta. Puxar isso aqui. Tem mais bicho aí pra me matar? Eu tenho que puxar eles aqui pra baixo. Pronto. Ah, acho que agora acabou. Continuar aqui com os puxa-puxa. Pronto. Aqui tem que ser rápido. Ah, não deu certo. É difícil, cara. Aí, agora foi. Rio Knight. Hey, could you point me to the mixing room? Rio Knight mata com arma demoníaca. Opa, subiu. Aê. Cadê? Acabou? Não, aqui. É, vem cá. Foge não. Pronto. Acabou. Acho que acabou. Não. Tem bichinho em cima, hein? É, eu acho que acabou, hein? Ah não, aqui ó. O palhaço bugou. Ih, caraca. Esse é gordo, hein? Vem cá. Sai de perto dele. Ali em cima. Tirar o escudo dele. Aff. Putz. Tirou meu combo. De novo. Derrubar ele. Voltou. Pegar a vida ali em cima. Tentar. Esse negócio ali tá alto, hein? Tá alto esse negócio. Dá pra pegar não. É, dá pra pegar não, dá pra pegar não. Tem outro ali. É... vamos ver por ali. Acho que é por ali. Olha, tem uma alma aqui. Tá bom, né? Agora é pra onde? Ó, tem outra alma lá. Acho que não é por aqui, não. É por ali.
Eu tava voltando. Olha uma estátua. Deixa eu ver ali. Só tem 1.500, não consegui 2.000 ainda. Então vamos continuar. Ah, esse negócio de novo. Subi aqui. Estupidez, consumo, obesidade e estupidez. É, eu tenho que chegar lá do outro lado agora. Então vamos ser rápido aqui. Nossa, que porrada. Quase que eu caí. Pronto. Deixa eu ir ali pra cima. Por aqui. Dá dois pulos, agarrar o gancho. Pronto. Ali, a nossa passagem. Vixe, não pode tocar. O Demon Mod torna-te imune ao Glow Inferno do Rio Knight. Ah tá, aquele treco de lava que ele bota. Não, cara, é... quando meu machado está ativo, ele não recebe dano. Tem que tomar cuidado pra não acertar o outro. Opa. Porque ela morre muito mais rápido. Já isso aqui demora muito. Pronto. Continuar. Não, só tem esse caminho, então deve ser por aqui mesmo. Calma. Ali a nossa passagem. Só queria ter que matar. Aí. Opa. Ah, bicho chato, cara. Olha o cara da motosserra. Calma. Tocar esse cara pra cima. Ah. Fica lá em cima. Bater esses dois é um pouco chato. Aumentar meu combo, tentando combar. Uma hora em um e outra hora em outro. Quando eu tô com essa força, eu podia ficar imune ao congelamento. Bem, um já foi. Volta. Ixi, cara. Tem que ter rápido agora, hein? Au. Nossa. Foi meu life todo. Eu não tenho itens para aumentar. Não tem. Tá, bora, bora. Continuar. Vamos por aqui. Troca esquisito. Não vou pisar na cadeira ali não, cadeira ali pode me dar dano. É, deve ser por aqui mesmo. Opa. Já subiu. Isso aí, vamos. Rapidamente.
aqui, ó, vermelho. Ali uma passagem. E era o que eu estava querendo. Uma estrela de vida pequena. Pelo menos aumenta um pouco do meu HP. Vou pegar alguns orbes aqui. Vamos por aqui agora. É, eu acho que não é por aqui. Where the hell is that mixing room? Como eu vou saber? Deve ser pra cá. Vem cá. Tirar o escudo dele. Temos uma passagemzinha pra cá, não. Que é uma porta. Ai, filho, aqui, ó. Tô aqui. Demora pra morrer. Agora já apelou, já. Boa. Bora virar aqui. Será que tem uma escada? Eu tenho que subir. Onde tiver a escada, eu tenho que... Ali, ali deve ser a sala de mistura. Que isso, cara? What in the shitting hell is going on here? The mixing process. But it's the source we're interested in. I'm guessing our succubus is on the other end of that. That's right. This way. Trouble. Give me a minute. Be careful. Minuto. Tá com esse cara da moto. Ai. Bem, já vi que eu não posso encostar nessa lama verde. Vou trazer eles pra cá. Calma aí, peão. Vem cá. Ele tava com pouco HP. Isso não me afeta. Sai daí. Vai te matar logo. Mata esse cara que ele é muito chato. Ai, sai. Eu perdi muito HP ali, gente. Pronto. Ah, esse gordo de novo. Nossa, dois, velho. Ai. Pode fazer uma coisa com um e o outro vindo, né? Olha lá. Bem, eu não sei o que eu fiz ali. Bem, um já foi.
Vira as costas. Isso aí. Vamos rápido. Congratulations. You win. Obrigado. Vamos lá. Cadê aquele negócio de vida na parede que eu vi? Ali. Pegar porque ficar sem life é foda. É, não aumentou muita coisa, mas ajuda. Porque daqui a pouco eles têm que matar esses sucubus. You okay? That looked pretty nasty. That? Nah. That was just a big fat joke. Come on, let's go get this succubus. E é isso aí, galera, aqui é o final de mais um vídeo. Se inscrevam no canal, apertem gostei se vocês gostaram do vídeo e favorite. Então, falou!